Fiscal suja a roupa, hein? Como vocês podem ver, pessoal, o trabalho hoje na nossa roça foi isso aí, ó. Logo de manhã limpando os canteiros ali de beterraba e alface também. Ficou bem bonito, tudo limpinho. E agora à tarde eu resolvi passar um pouquinho de cal, um calcário aqui, né? Na verdade, nos canteiros que a gente vai mexer com a tobata. Ontem eu tava trabalhando aqui, eu não, né? Até o Severino tava trabalhando aqui para me ajudar. E aí acabou que quebrou as inchadinhas ali da tobata, deu um problema lá. O cara vai vir arrumar para mim hoje, prometeu que vai vir hoje, né? Agora já são 2 horas da tarde, ele deve estar para chegar. Se ele não chegar, vou ver se eu consigo alguém lá. O compadre que fez o canteiro para nós aqui, vocês acompanharam o vídeo aí umas 2 semanas atrás. Aí qualquer coisa eu vou atrás dele para poder virar essa terra aqui. A ideia do calcário é o seguinte: aqui tava aquelas alfaces que amarelaram um pouco embaixo. Vocês lembram, você vê nos vídeos anteriores aí nosso, eu sofri com um amarelamento do nosso alface e tal. E aí é o que acontece, a terra tava meio ácida, então eu jogando esse cal aqui para dar um corretivo nela, né, para falar a verdade, que é o linguajado pessoal aqui, dar um corretivo no solo. Então por isso estou jogando esse calcário aqui. Se liga, hein, Mauro, é para você essa daí. E é isso, pessoal. Vou tentar fazer os canteiros, como eu disse, o menino vai vir para arrumar a tobata para mim. Tenho agora 2 caixas com 24 pés de alface que eu vou colher agora. Mineirinho está se preparando ali, nós vamos fazer isso agora também, que até as 3 horas da tarde ele vai vir buscar. E vamos ver o que aparece mais para nós aqui na nossa roça. E vocês, segue nós. Bora! Tobata, o menino veio aqui, pegou, levou para arrumar. Vamos colher aqui essas 2 caixas com 24 aqui, eu e o mineirinho. É não, mineirinho? É. Pegar uns graúdos aí. É isso aí? É. Vamos lá. Enquanto colhemos ali, joguei o cal ali, chegou mais um pedido de umas caixinhas ali para nós tirar. Chegaram nossas mudas também. Então tem bastante trabalho. Nossa tobata, pelo jeito, vai ficar pronta só amanhã. Então o nosso trabalho de hoje foi esse. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Vem com nós.